Kuimba na kupinga, kuimba na nzima Mungu na kuimba ni kama mtiko kai. Kupinga na nzima Mungu na kupinga ni kama mtiko kai. Amen. Entamos na kupinga, grupo de louvor, a partir de cantar, a imba na kupinga, torcendo que imba na kupinga, comemos até o fim da batalha até o fim. Amém. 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 Do kupendangu abale ba mulamuki mukhalidoho chibili chilimbe chitairanga mulimwe na meni. Amém.
Yeah.
Azibuela, nem que médico não é o que eu quero, só que não há nada
undani kodi tatu kodi peni basi enta manduzi ndipwe kukodi peni pepi polisi kuti abale aku zegoju mwona kuti kuchepelamu pamono muno ya nazwesha pepio kukwino masikwano gusile preari sopra paskwa iyo ndi obligatório kutitoteki kumanyikani mas pa mundu na mundu kuti agone kawili kunja tarekelela antu kulongela kuti pelomenos agone kamodzi basi tapa na domingo muno ngidya samani entao tinapita programa inango programa tinayichita kulongela kuti abale anachita kutishemuna pamwano manana pambau zeoitu kukapana tinalamusa kwaza wili tinedambo kulongela kuti apanoma na kuzambu kukotame tinaospeje mungu ngatifikira mungu taka tsanga yako nepikozimene analamukano pakumala kwa weno usene tinayamba nyimbo sopo ya prekasamu prekasamu ya leo tinafundiswa na yu aposto ninji paskwa pakukira papi paikina likale paskwa ndije zamani paskwa na wetendo paskwa nyuma koiza mutu setiari pranoshi amoti ya tulisamu mweniyo titiziwa pakubasari wako majiki wako kuti mungu akali muna yu amani pulisu ndinapasa ntaba kulamuka kwa habari ya kuzeoi kulamuka na nyimbo kipilomeno ate zero ate zero na ioneke pelekasamu pana zero na poko ifanyisi kumaa pelekasamu anafuna vina vavina apresentação é mais jovem, cadê com um? Vida dita apresentação é mais jovem, para que isso é drama, porque isso, a bacanaço na antiga coisa com Golgota, a Unicapi, ela foi para o Dima, matemática, a meia marida, a matemática, até que o filho para Golgota, para comer, a cachemeira, a nível, ela passa para tal, a nato, para a loca, para a cachemeira, a cachemeira, a cachemeira, pepe yonzene mbaka kito kulongea kuti mbapasa shponja ya zinake pepe yonzene te kukomela pa chikikwa majope sapagisha drama manjedeo plano kilinafyo tayi sobre kulongea kuti maestra nkabepo atatisarakana tayi manjini katarapati manjabuza tijumu kwa paskwa chapunika kusasaji ya nyingu za paskwa amani kada mume na fursa wazi kana mungu na basati na pafee na mungu kana mungu na basati na sabudule kutia kiki na uwe kutongea kuti de zero loko kwa viki nunga poku kwa poku mungu kwa pafee nifu kwa kutia akona leo maesta nonte tuone kutabele anangoku wa nongo kukidima responsabu kujomu kinyonte kisati wa kutanawa mkutari akishutu kina mungu majwele ngabe kuselebrado kusinachitatano sobre ya organizasao ni jove pino kusapunika majove wa sakakalamuke apanjite mapecha uchesawa majove apreparalizi majove ameno kandasi mucho jesu akora nada endao pepe ndinasia zero analamuka na nyimbo mbakuta umbwao então o mapa fuzão pode hoje balamutambo anamongo balamutambo hospede de namuno hospede balamuka com mandulis também se tiver um parimbojo aí balamuka com mapa então que ficamara que venimo que lá nos tipo apóstolo a pregar o mundo a condição ninge páscoa amém base do capaz na tina é amém.
Nenja kutoma sabota mwono Yani pese mizinji Nuka zeoto afika dono Nesa matoki na matoki Nisani pese mungu kutafika mpano wato Haleluya Nenja kutoka chakapeni Nisasimba maya mwono Na majove na mpango za mwono Haleluya Nini pano nuka zeoto ate dono Posponda mpano Aleluia. Thank you.
kaburi. Neji mesu neku babali, kazete la kela ni familia ya mara. Amen. Amen. Dinakuza Mungu, dinakuza maikulu wa nyumba hii. Paya kosho, pabuwa zinamai, pabuwa zinakelea. Amen. Amen. Ine, ine vile vangilisha wa zero oyu. Amen. Amen. Dinaga vile Domingo, João, companhia. Amen. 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 Aleluia! O que é visão?
divisão não é falar somente. Aleluia. Aleluia. Visão é praticar. Visão é saber o lugar onde você quer chegar. Por isso temos pastores que não têm visão. Temos evangelistas que não têm visão. Tem nome de evangelista, mas não evangeliza. Tem nome de pastor, mas não exerce. Você, não faz o trabalho de pastor. Aleluia. Aleluia. É possível você ser profeta quando você não profetiza. Aleluia. Aleluia. A nossa visão aqui é de chegar no destino que é a vida eterna. Aleluia. Ter a vida. Ter a vida. Aleluia. Esta visão. Só ao ter esta vida eterna, automaticamente lá você não pode entrar sozinho. Jesus era normal quando você nascer e crescer e ele ia sozinho. Aleluia. Mas não é assim que funcionam as coisas. Aleluia? Ok, ele tem visão, ele tem visão, ele tem visão, ele tem visão. Aleluia? Eu creio que a partir de hoje vão começar a ver visão dessas pessoas que vão parar. Aleluia? Aleluia? Se eles têm visão mesmo, eu creio que no domingo vai convidar ela aqui para este lugar. Se tem visão mesmo, eu creio que vão começar a construir para a igreja crescer. Se tem visão mesmo, vão começar a evangelizar. Aleluia! Aleluia! Se tem visão, alguma coisa vai começar a ver a subsair. É verdade. Aleluia! Muito obrigado. Deus abençoe vocês. Podem sentar em nome do Senhor Jesus. Aleluia! Levando o tempo, vou me sentar, mas o homem tem uma visão muito grande. Ele nunca conversava de acerca disso, aleluia, porque o formato dele, ou a vivência dele, já é uma aplicação para mim. Aleluia, aleluia, já é o quê? Você tem que conseguir pregar e falar, pregar e falar, pregar é aquilo que vive a pessoa. É verdade, eu falei, eu estou bebendo e não vai beber na dele. Eu estou fumando e não vai ler? Eu estou multiplicando e não vai ler? Aleluia! Aleluia! Agora, aquilo que ele vive é uma visão muito grande. Aleluia! E aquilo que ele está fazendo, ele vai perceber que tudo está a dar certo. Tudo que ele faz está a dar certo. Aleluia! Ok, você já se perguntou por quê? Será que Deus é mesmo? Deus de Deus é diferente? Não é diferente, né? Aleluia. Eu quero que a partir de hoje você carregue a visão de apóstolo Ernesto. Aleluia. Pague para o nome de Jesus. Fazer coisa que dá para toda a gente.
ser suplicente como pastor. Você é diácono, não suplicente como diácono. Não tem validade. Amém? Amém. Para me incriminar, porque validade, eu sou estar com ele, não tem guarda, não funciona com ele. Então, vamos entrar. Temos também uma dúvida, né? Amém. Temos uma dúvida. Vem agora. Levanta agora e venha. Por favor. Amém. Amém. Muito obrigado.
Thank you.
Em nome de Jesus, amém? Amém. Em nome de Jesus, amém? Amém. Em primeiro lugar, quero louvar a Deus. Porque o nosso Deus, ele é bom. E a misericórdia dele dura para sempre. O nosso Deus é muito bom. Aleluia. Amém. Estou muito feliz no dia de hoje. Estou muito feliz no dia de hoje. Porque hoje, nessa noite, estamos reunidos para poder celebrarmos. Para celebrarmos o sofrimento de Jesus. Nós não estamos aqui somente para dançar. Não estamos aqui somente para poder dançar e cantar. Mas estamos aqui também para poder sentir aquilo que Jesus sofreu na cruz. Aquilo que Jesus sofreu por você e por mim mesmo. Porque todos nós que estamos aqui sabemos muito bem sobre a Páscoa. Sabemos muito bem sobre a Páscoa. E a Páscoa, no tempo antigo, significava a saída do povo no Egito para a Terra Prometida. A palavra Páscoa logo iniciou. Logo iniciou. Quando o povo estava no Egito. E a palavra diz assim: quando o povo estava no Egito, a Bíblia diz o seguinte: Deus falou para Moisés. Disse: Moisés, fala para o povo. Pode matar carne, mas não vai levar o nosso espírito, porque o sangue
Jesus já restaurou a morte. É por isso que o próprio Jesus disse: como aquele que crê em mim pode morrer, mas vai viver aonde? No mundo espiritual com ele. É por isso que tudo que existe na palavra é profético. Como diz? O teu filho é profético. Não existe alguém que nasceu por acaso. Todos nós que estamos a nascer, você que foi nascido, somos proféticos. Tudo já foi predito há muitos anos atrás. Amém. Aleluia. Amém. Então o povo, quando saiu, celebrou a Páscoa no deserto. Aí começou a celebrar a Páscoa, né, até chegar o tempo do Novo Testamento, na época da graça, através de quê? De Jesus Cristo. Em que mesmo assim começou também a celebrar-se a Páscoa. Então, nós celebramos a Páscoa através de Jesus. Amém. Então, antes de Jesus, nós não celebrávamos a Páscoa. A Páscoa era uma festa somente para judeus. Era uma festa só para judeus. Não era festa para todos nós. Mas por causa de Jesus, nós também estamos a celebrar a Páscoa. Mergulhismo. Então, eu estou aqui no dia de hoje. Quero passar um vídeo aqui. Quero passar um vídeo. Você vai assistir um pouco esse vídeo, né, que fala sobre o sofrimento do Messias. As pessoas geralmente não têm noção o que aconteceu com o Messias. Então, eu trago um vídeo. Poderia colocar o projetor, mas meu projetor não está muito bem. E aquele outro, né, assim, é uma longa história. Por isso que consegui levar meu televisor para trazer aqui, para podermos assistir. É um vídeo que, assim, se você tem coragem, vai assistir até no final. Se não tem coragem também, traga para os seus vídeos também. Senão vai dizer: ah, mas precisa entender. Irmão, cada um tem o coração dele aqui. Mesmo no falecimento, tem aquele que chora, tem aquele que não chora. Você não vai dizer: ah, ui, né, gorila, dias assim, não. Existe pessoa que tem lágrima perto, existe pessoa em geral de missões, uma zica. Organismo. Existe mulher. Quando a casa, aliás, quando a muna, a quando na sacana, carele a capina cunha, se lembra? Agora tem que ir a salida, a salida vai para funa.
Em nome de Jesus, amém. Amém. Então, é esse o vídeo que eu queria mostrar para vocês. Esse vídeo que eu queria mostrar para vocês, nesta bela noite, nesse vídeo, é uma das partes do filme Paixão de Cristo. É por isso que nós estamos aqui nessa noite, né, sobre a Paixão de Cristo. Nós estamos nessa vigília para falar um pouco, né, da Paixão de Cristo, o sofrimento de Cristo. Não, deixa eu tentar chegar hoje. Louvado seja Deus. Irmãos, as pessoas hoje em dia não conseguem, nem não têm ideia de quanto Cristo padeceu. As pessoas não têm ideia de como Jesus Cristo sofreu na cruz. É por isso que tem pessoas que levam Jesus Cristo como se fosse casaco. Hoje lhe veste, amanhã lhe tira, amanhã lhe lava, amanhã lhe suja, amanhã lhe perfuma, amanhã lhe joga fora. Então Jesus não é casaco. Todos vocês que assistiram esse vídeo aqui, vocês conseguiram, sentiram algo. Vocês sentiram mais ou menos alguma coisa, né, que na verdade Cristo sofreu mais que isso. Você consegue ver o quanto esse homem foi chicoteado, o quanto ele foi empurrado, o quanto ele foi lançado, foi cuspido, foi batido. Você consegue calcular? Agora, querido, esse vídeo aqui é uma ilustração daquilo que Jesus Cristo sofreu. Você pode dizer assim: não, Jesus sofreu para poder me salvar. Irmãos, agora vamos, né, valorizar o sacrifício que Jesus Cristo fez naquela cruz. Orgulhista, vamos valorizar o sacrifício que Jesus Cristo fez na cruz. Num dia como hoje, Cristo, durante o dia, como posso dizer, dias antes, ele foi preso lá em Getsêmani. Depois de orar 3 dias, a palavra diz que orou 3 vezes numa só noite. Orou ao ponto de as lágrimas, aliás, o suor transformar-se em sangue, porque estava angustiado. E na mesma noite foi preso. No dia seguinte estava a ser batido, estava a ser cuspido. E logo ao atardecer, estava a ser, depois de ser chicoteado, ser batido. A palavra original diz que foi chicoteado mais ou menos 412 a 448 chicotadas, que ele foi batido. Você consegue imaginar isso? Segundo a tradução original hebraico, a tarde Jesus estava sendo crucificado, estava na cruz. E a palavra diz que na hora nona ele morre. E quando ele morre, a palavra diz que o véu se rasga. Quando o véu se rasga, aí quer dizer que já houve divisão entre o Antigo Testamento, ou Antiga Aliança, e a Nova Aliança. É por isso que eu e você, nós estamos a viver uma Nova Aliança. Nós não estamos a viver uma Aliança Antiga. Porque na Aliança Antiga, quem pecava poderia ser apedrejado, mas na Nova Aliança, quem pecava tinha que ser perdoado 70 vezes 7. Murmurizou ele. Então, a palavra diz o seguinte: quando Jesus estava na cruz, Jesus morreu entre 2 ladrões, 2 malfeitores. É por isso que eu coloquei esse vídeo aqui, para você entender como foi mais ou menos o sofrimento que Messias teve. Coloquei esse vídeo para você entender qual foi o preço que Jesus Cristo pagou. Jesus não pagou em dinheiro com sangue. Procure isso. Jesus não pagou em dinheiro, Jesus pagou em sangue. Posso lhe falar uma coisa aqui? Jesus não te pagou em prestação, Jesus pagou valor total com o sangue dele. É por isso que nós temos que reconhecer o sangue de Jesus. Nós precisamos reconhecer o sangue de Jesus. Se algumas pessoas reconhecessem o sangue de Jesus, o sofrimento de Jesus, não poderia brincar com Jesus. Poderia valorizar Jesus. Poderia valorizar Jesus. Posso lhe falar uma coisa aqui? Muçulmano de manhã está a valorizar halal. Muçulmano às 12 está a valorizar halal.
profético veio, todas aquelas moças, aqueles jovens estavam a ir aonde está Maulana. Estavam aí. Lá em Israel, o povo de Israel tem um muro chamado Muro das Lamentações. Estão lá toda hora, estão a lamentar. Porque valorizando o sacrifício que Jesus fez na cruz. Agora eu e você precisamos valorizar o sacrifício que Jesus fez na cruz. Sabe bem? É por isso que tem pessoas que estão na igreja, mas não valorizam o sangue de Jesus. A única moeda que foi pago não chama-se metical, rand, kwacha, dólar, euro ou libra. Chama-se sangue de Jesus. É por isso que as pessoas valorizam muito o curandeiro, mas não valorizam Jesus. Outras pessoas conseguem entregar o problema deles, mas não conseguem entregar a vida deles. A sapereca é minha atuação, mas a sapereca é meu alvo. Irmãos, precisamos valorizar o sacrifício que Jesus fez na cruz. Precisamos valorizar o sacrifício que Jesus fez na cruz. É por isso que nós estamos a ouvir sobre a noite da paixão de Cristo. Meu irmão, tem uma notícia que vou te dizer aqui. Posso falar aqui? Jesus, ele está a voltar. Jesus, ele está a voltar. E se você for investigar, há de ver que muitos já estão a preparar bombas atômicas. Para quando Cristo voltar, eles atirarem, explodir Jesus. Jesus morreu. Só que estão enganados esses. Jesus não vai pisar mais na terra. Jesus vai pisar nas nuvens. Posso lembrar uma coisa? Jesus, quando veio pela primeira vez, pisou aonde? Na terra. Quando vir pela segunda vez, vai pisar, vai parar nas nuvens. Jesus, quando veio pela primeira vez, ele nasceu, ou seja, veio como se fosse bebê. Agora ele há de voltar como rei. Ele, quando veio aqui, foi colocado que coroa de quê? Coroa de espinho. Mas há de voltar com uma coroa de glória. Ele não prepara a tua vida. Porque Jesus já está voltado. Quando ele veio aqui, vou te revelar quem é Jesus. Pela primeira vez, quando veio aqui na terra, pisou aqui na terra, ele veio como servo. Um servo. É por isso que lavou os pés dos discípulos. Serviu a Santa Ceia. Como servo, mas está vivo como Senhor. Pela primeira vez, quando ele veio aqui na terra, ele veio como soldado. É por isso que ele combateu o combate. Mas ele está a voltar com patência como general. É por isso que prepara a tua vida. Porque Jesus está a voltar. Então, pela primeira vez, João, quando Jesus pensou aqui na terra, João Batista, quando viu, disse: aí está o quê? Aí está o quê? O cordeiro. Aí está o quê? O cordeiro que tira o pecado do mundo. Mas ele está a voltar como leão da tribo de Judá. Prepare com a vida, ele está a voltar. É o tempo esse de querido. Jesus Cristo não vai pisar mais essa terra. Jesus vai parar nas nuvens. Primeira vez a vir aqui, veio sozinho. Não veio com ninguém. Mas assim está vindo. Está vindo com bilhões e bilhões de anjos. É por isso que no dia do arrebatamento, homem de Deus, no dia do arrebatamento, vão ficar muitos telefones. Porque muitos vão querer tirar foto. Vai acontecer arrebatamento, telefone vai ficar e ele vai subir. Algumas pessoas vão ser encontradas debaixo da mangueira com namorados. Sofrimento de Cristo. Sabe o que eu estou aqui? Jesus não é aquele que vem em dezembro. O Papai Noel, que o mundo diz que é Jesus, lembrando Noel, Papai Noel traz presente. Mas Jesus Cristo nos deu o maior presente, que é a vida eterna. Murmuriza. Jesus Cristo não vem gritar: oh, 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 oh. Jesus, ele gritou: está consumado. Vou dizer uma coisa aqui. Posso revelar? Não pode zangar.
Não existe alguém que vai te amar mais que Jesus. Não existe alguém que vai te amar mais que Jesus. Não é? Teu marido pode te comprar 10 capelanas. Não se compara com o amor que Jesus tem por você. Pode vir em muitas línguas. I love you. I will die with you. Chama-se Jesus. Se vir um bandido malado, preguiçoso, dizer lá, sente e não vivo, vá até para dentro de ver. Vá até para dentro. Fala assim mesmo. Se alguém vir dizer assim, ah, eu te amo mais que ninguém, fala até para dentro de ver, porque Jesus morreu. Você não aguenta comigo mesmo, para ver se vai tomar. Mas Jesus fez, por isso que ninguém vai te amar mais que Jesus. Ninguém vai te amar mais que Deus. Irmão, vamos valorizar o sacrifício que Jesus pagou na cruz. Abra comigo a sua Bíblia aqui. No livro de Isaías, não vou pregar muita coisa, não. No domingo vai se ensinar outra coisa. Mas Jesus, ele morreu. Enquanto ele estava na cruz, as pessoas a lhe zombar, a lhe dar vinagre, até lhe furar com lança. Sabe o que ele dizia? Querido, Jesus era Deus e homem ao mesmo tempo. Ele poderia assim. Todos poderiam morrer. Ele estava lá com todo o poder, mas ele se humilhou. Se humilhou. E disse, Pai, perdoa eles, porque não sabe o que eles fazem. Posso levar uma coisa aqui? As mesmas pessoas que colocaram o ramo, colocaram a capulana, colocaram o lenço para Jesus passar a pisar, foram os mesmos que disseram, crucifica ele, crucifica ele, crucifica ele, comer ele, comer ele, comer ele. Cuidado com as pessoas que coloca rabo, coloca capulana para você amanhã, wanakusagisa, wanakutegesa amanhã. As mesmas pessoas que colocavam o rabo, colocavam não sei o que, para Jesus passar, são as mesmas pessoas que falaram, crucifica Jesus e tira parábolas. É por isso que hoje também para outra, tem pessoas que estão a levar parábolas e estão a negar Jesus. Estão a trocar Jesus com Barabás. A cozinha de Jesus na Barabás. Está vendo as pessoas? Quando a Jesus fala Barabás, Jesus não comer ele, Barabás não você. As pessoas hoje em dia, a maioria, estão a levar Barabás, mas estão a negar Jesus. Estavam lá. A maioria que comia com Jesus, a maioria que andava com Jesus, também estava no grupo. Nenhum deles veio levar a cruz quando caiu. Somente um estrangeiro. Querido, não se preocupe quando a tua família não te valorizar. A tua família está bem longe. Deus vai enviar um estrangeiro para poder te ajudar. Pode não ser americano, pode ser até maluco, mandar uma cena para te ajudar. É por isso que nunca despreze as pessoas, porque você não sabe quem que vai te ajudar. Eu estava na Alaska de número de um homem de Deus que ficou 40 dias e 40 noites no Monte Zebe.
Mas quando eu fui no monte, encontrei esse homem que está aqui. Quando eu lhe perguntei, encontrei esse mesmo homem que ficou 40 dias, 40 noites, e disse, ah, eu lhe conheço. Daí eu tive o número daquele homem através dele. É por isso que nunca despreze as pessoas. Organiza. Nunca despreze as pessoas. Porque você não sabe quem vai te ajudar. Às vezes, quem vai te ajudar pode não ser tua família, pode ser alguém que nunca conversou contigo. Nunca despreze as pessoas. Não vou falar muita coisa. Vamos ler aqui Isaías 53, 3. Diz assim: Isaías 53, 3. Fala sobre a aparição e as dores e a glória do Messias. Era desprezado e mais indigno entre os homens, homem de dores, experimento nos trabalhos, e como um de quem os homens escolhiam o rosto. Era desprezado e não fizemos dele caso algum. Verdadeiramente, ele tomou sobre si as nossas enfermidades e levou as nossas dores, levou sobre si e nos reputamos por aflito, ferido de Deus e oprimido. Diz assim: mas ele foi ferido pelas nossas transgressões e moído pelas nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele. Aí vai sempre diz assim: ele foi oprimido, mas não abriu a boca. Como um cordeiro foi levado ao matadouro, como ovelha muda perante os seus tosqueadores. O profeta Isaías está falando sobre Jesus. O profeta Jesus, diga Jesus, foi pisado, foi moído, foi acusado, foi batido por causa das minhas transgressões. Diga: o castigo que era para mim, ele levou. Diga: Jesus levou as minhas dores. Jesus levou a minha enfermidade. Jesus levou as minhas pisaduras. Jesus levou o meu sofrimento. Dá uma salva de palmas bem forte. O profeta Isaías, ele foi revelado o sofrimento de Jesus. O profeta Isaías, ele viu Jesus a sofrer. É por isso que ele escreveu, diz que o Messias não vai ter boa aparência. É por isso que, se você perguntar quem é o homem mais bonito na Bíblia, se alguém dizer Jesus, está mentindo. Ih, pastor, eu vou punir, pai. Se eu só na barriga, mas está fora da palavra. Hein? Se eu estou errado, quem está errado? Isaías, não sou eu. A palavra disse que não tinha boa aparência. Não tinha nada que podia lhe atrair. Hoje em dia, para atrair pessoas, tem que ter imagem. Se você não tem dinheiro, hoje em dia não atrai ninguém. Não com isso. Se você não tem dinheiro, não vai atrair. Não vai atrair ninguém. Mesmo os crentes de hoje, já você traz mais o culto em baixo da mangueira. Oi, ai, moça. Mentira, você traz mais. Quer coluna, quer piano, para atrair crentes de hoje. É por isso que crentes de hoje é diferente com crentes antigos. Pode amparar, pode coisa. Nada de Google, mona. Pega o seu rosto. Mona não combatiga de Google, o de Google, o Zé de Google. Pastor, um casal, a liberdade, cadê palavra, na tribulante, mas de igreja. Não é mais uma coisa. Vou realizar essa coisa, não para, né? Na Amazônia, a palavra diz que Jesus Cristo não tinha nada que nós pudéssemos apreciar, nem beleza, nem coisa, não tinha. Mas a palavra diz: ele levou sobre si, levou as nossas dores, levou nossos sofrimentos, ele levou nossos problemas,
ele foi pisado. É por isso que eu não tenho comprimido chamado para ser paracetamol. O meu comprimido está em Isaías capítulo 53. Diz: ele levou sobre si malária, enfermidades, né? Quando fala enfermidade, dor de cabeça, dor de dente. Querido, vamos falar uma coisa: na minha casa sou o único que não reclama com dor de dente. Se eu estiver pedindo pergunta, meus irmãos, não falo só com dor de dente. Pequeno problema, eu falo: por tua pisadura fui sarado. Jesus levou sobre si as nossas enfermidades. Quem já me viu no hospital é que levou. E que eu fui no hospital em 2019, até hoje, não fui mais. Até hoje. Mas tem pessoas aqui que já foram 7 vezes no hospital. Meu comunista, não está dizendo que você vai no hospital porque não tem Deus. Não é isso, não. Cada parte tem graça dele aqui. Aleluia. Cada parte tem graça dele. Mas estou te ensinando aqui. Estamos aqui nessa noite de paixão de Cristo. Vamos valorizar o sacrifício que Jesus fez. Antigamente, quando alguém cometia pecado, matava animal, fazia a mesma coisa. Se roubou, matava animal, tempo depois, voltava mais a roubar. A palavra diz que Jesus lançou o sacrifício. Aneta na sempre. E por isso que enviou o único sacrifício para o filho dele, para nos libertar. Enviou o único sacrifício, chamado sacrifício de Jesus. E por isso que o único sacrifício, o único cordeiro vivo, chama-se Jesus. Jesus é o cordeiro vivo. Toda Páscoa sem Jesus não é Páscoa de pano da cena. Hoje a igreja estava cheia hoje, porque é Sexta Santa. Hoje no mercado de carne, ninguém comprava carne, porque é pecado comer carne. Mas mentiram, fofocaram, conquistaram, traíram hoje, fumaram, beberam. Anapa chanchanda leo, chanchanda kitu. Lekani topa, ya minyama. Urukundizwa, come carne a fonte, pedi masamba, mas ya minyama, kama na huku pasati nigibenga. Vamos comer carne. Porque não adianta eu não comer carne, mas comer carne de meu irmão. Vamos.
valorizar o sacrifício que Jesus pagou na cruz. Jesus não pagou dinheiro, não transferiu a limpeza, derramou seu sangue, foi chicoteado, não jantou à noite, passou toda a noite a orar, foi preso, foi batido, foi acusado, foi levado de setores para setores, para esse malfeitor. Somente como ladrão sobre a cruz, que disse essa que não fez nada desse. Posso falar uma coisa aqui? Quem crucificou Jesus não foram pessoas que não conheciam a palavra. A da comida de Jesus não foi ando que o Tigrat João fala, foi ando que o diabo fala. Gênesis conhecia o Levítico, conhecia Deuteronômio, elas conheciam números, conheciam o quê? Deuteronômio. Conhecia Josué, Juízes, 1 Samuel, Atenas, conhecia tudo isso. Mas mataram Jesus. É por isso que quem mata a igreja não é a pessoa que não conhece a palavra, conhece a palavra. A maioria dos que matam a igreja são pessoas que conhecem a palavra. A maioria das pessoas que trazem problemas são pessoas que conhecem a palavra. Você pensa como? Quem queria fechar a igreja ali em Moçambique é alguém que é pastor de uma igreja muito grande. Não é pessoa para aquele que queria fechar a igreja em Moçambique. Até hoje, quem está querendo fechar igrejas em Moçambique é pessoa que conhece a palavra. É um bispo que conhece a palavra. Não é alguém para aquele. Mas precisamos reconhecer o sacrifício do Filho. Jesus, ele trouxe a graça. Nós não estamos a viver debaixo da lei. Apóstolo disse que se é por causa da lei, Jesus morreu em vão. Jesus, ele morreu em vão. É por isso que nós não estamos na lei, estamos na graça. O que é graça? Graça veio através de Jesus, mas a lei veio por Moisés. É por isso que hoje não há dente por dente, não há isso para quem te bater, te bate também. Jesus ensinou o perdão. É por isso que se você está aqui, então, ora, prega, mas você não perdoa, você não é cristão. Tem que se converter, tem que nascer de novo, como a palavra do domingo, nascer de novo. Um cristão tem que perdoar. A palavra diz: se você não perdoar, Deus também não te perdoará. Quer ser perdoado? Aprenda a perdoar. Quer ser dado? Aprenda a dar. Quer ser abençoado? Aprenda a abençoar. Esse é o segredo. Aleluia. Precisamos reconhecer o sacrifício que Jesus pagou na cruz. Os brasileiros se entregam coelho nesse tempo aqui, coelho da Páscoa. Não foi coelho, estava com leona, não foi coelho. Foi Jesus que morreu. Amém. Jesus não passou, como sabe, Jesus não passou na sua prática para nos dar presente. Passou numa cruz para nos dar salvação. Posso falar uma coisa aqui? O maior presente que eu já recebi não foi computador ou iPhone. O maior presente que eu já recebi chama-se Jesus Cristo. Acho que você não sabe entender, não. Só sou ligado já. O maior presente que eu já recebi não foi iPhone, nem foi computador. O maior presente que eu já recebi chama-se Jesus Cristo. Chama-se Jesus. Se teu namorado diz para você não ir na igreja, mas para ir em casa dele, fica sabendo que você está namorando com o sobrinho do diabo. Vamos dizer, mano. Se tua namorada também diz para você não ir na igreja, mas para ir debaixo da mangueira com ela, fica sabendo, minha irmã, meu irmão, que você.
você está a namorar com sobrinhos de Satanás, tem que saber que vai te matar espiritualmente. Precisamos valorizar o sacrifício que Jesus pagou na cruz. Precisamos valorizar. Precisamos saber que Jesus Cristo morreu por nós. Muita gente pensa como, ah, Jesus, uma feira em fé, arrepentando, mudando a hora. Mas não leva a sério. O problema de muita gente é esse. É por isso que se fosse um vinho, um feira, um mango a Jesus, armas de para atender outra. Se fosse um vinho, uma massa, morou não podia ficar de um lugar. Se fosse com vida, Hugo, não fosse essa fala de profetas. Se fosse com vida, Hugo, eu ia dar dinheiro, dinheiro. Dinheiro, dinheiro, quase para tudo, mas não é tudo para a vida. Se fosse com vida, na fala, se fosse de babassa, pinte de dedinho de pinte. Você não obedece o sacrifício da cruz, minha irmã, precisa se converter. É por isso que hoje coloquei esse vídeo aqui, para você poder entender como, mais ou menos, como Cristo padeceu. Só perguntar entre as mães que estão aqui, que mãe que está aqui? Eu, por exemplo, provoquei problema. Provoquei problema eu. Querem me queimar, por exemplo? Querem me queimar ou querem me bater? Por exemplo. Que mãe que está aqui batendo? Ih, não pode bater ele não. Bate meu filho, esse quem é aqui? Quem? Quem é aqui? Ninguém. Ninguém aqui, aqui, ninguém. Ninguém. Mana passa na barriga, na banda, na menina, em guapia, mana absorça, na menina, na menina, em vez de isso, o meu matame, a menina também, tem de ver com essa, na menina, o era para botar o olho, a menina manada, na verdade, o tempo, e o era piona, e era piona, a última coisa, embora de maneira que fazia uma mengue, e ele nunca mandou, na sossa, na menina, na menina, a norma de menina, mas. Da só saúde essa missa. Agora o ele já, agora o popô da já, nem ele era mananga. Mananga é de entenda. Agora não há de novo, ela bota manate, a menina para o drama, não? Mana, o que eu tenho já olha o popô da última nessa. Mas Deus não fez isso. A palavra diz que Deus amou o mundo e entregou o filho dele. E morreu no nosso lugar. Para poder te tirar da condenação. Para poder te tirar da miséria. Queridos, Jesus não morreu para nos dar vida fácil. Jesus morreu para nos dar a vida eterna. Organiza. Há diferença entre vida fácil e vida eterna. E a palavra diz que o reino de Deus não é fácil. O reino de Deus é violência. O reino de Deus é o quê? É violência. O reino de Deus é violência. Agora você tem que ser violento para alcançar as coisas do reino de Deus. Tem que ser violento. Agora, se você acha que o reino de Deus é fácil, está enganando. O reino de Deus, meu irmão, se conquista com violência. É por isso que você ora um dia. Deus não te responde, ora 2 dias. Se Deus não te responde, ora 3 dias. Se Deus não te responde, ora 4 dias. Se Deus não te responde, ora 6 dias. Ora assim mesmo. O reino de Deus. O pastor está aqui, ele sabe como Deus está aqui. Nós quando fomos no monte e encontramos uma irmã, sabe? Irmã Páscoa, irmã Páscoa, né? Irmã Páscoa. Nós chegamos no monte e encontramos.
dias. Ora, saímos de deixarmos a mulher. Mulher. Estão com uma bela para na mata, uma pílula. Está boca, está sem acordo com ele. A primeira base. Violência. Às vezes Deus não te responde. Sabe do que fuga uma secreta base. Às vezes Deus não te responde. É porque você não é violento ainda. Não é violento. Seja violento na oração. Deus, se Deus não me ouvir na oração de um dia, vou multiplicar para dois dias. Se Deus não me ouvir dois dias, vou multiplicar para dois dias. Se Deus, seja violento. Tem um vídeo aí que vocês estão assistindo no WhatsApp. Ele disse, Jesus, e o mano de babá, quem já apanhou aqui, sabe? Aquele caso é malandro, aquele irmão aí. Aquele irmão é malandro, aquele irmão. Ele não sabe que o reino de Deus é conquistado com violência. O reino de Deus é conquistado com violência. Posso perguntar uma coisa aqui? Imagina, aqui tem duas, tem 10 pessoas. E eu coloco esse telefone. Quem pegar primeiro esse telefone é dele. Você pensa como? Irmão, o senhor vai dizer que irmã linda para dar a ver, a dizer assim? Não. Aí, chuta. O reino de Deus é conquistado com violência. Amém. Se você está orando assim, em nome de Jesus. Você está orando em Jesus, começa a orar. Tem que ser violento. É por isso que Deus às vezes não te responde, porque você não é violento. Seja violento. O reino, estou a falar segredo, o reino de Deus é conquistado com violência. Próprio Jesus, antes de sofrer, 3 vezes numa noite, a orar. Agora precisa aclamar, Deus, meu Pai, estou aqui em tua presença. Deus, sabe que Jesus, Deus, estava orando de uma forma até com a lua pipoca com sangue. Agora não pague para o nome mesmo, quando a gente passou, ele te dava o culto, ela deu um dizer, mas eu lhe falaram mesmo. Era Jesus, no mundo de babá. Assim, próprio Jesus disse: o reino de Deus é tomado com violência. Vamos ser violentos. Aleluia. Amém. Vamos ser violentos. Então, a palavra que eu tenho para pregar para vocês é isso aqui. Nós estamos aqui a celebrar Jesus, a morte de Jesus. Jesus morreu. Por que Jesus morreu? Para poder mostrar para a morte que ele tem poder e autoridade sobre a morte. Amém. Posso levar uma coisa aqui? Você vai no túmulo de Maomé, vai encontrar falecido de Maomé, morreu. Você vai, por exemplo, no túmulo de Adolf Hitler ou Benito Mussolini, lá na Alemanha. Você vai encontrar falecido Benito Mussolini ou falecido Adolf Hitler. Vai no túmulo, por exemplo, de Michael ou Michael Jackson, você que sabe. Vai encontrar falecido Michael Jackson, morreu, passou. Você vai no túmulo de Manuel Camezo, vai encontrar falecido Manuel Camezo, vai encontrar assim mesmo. Murmuriza. Mesmo no túmulo de Davi, lá em Israel, na cidade de Davi, vai encontrar, aqui está os restos do rei Davi, passou, morreu. Mas quando você vai lá em Jerusalém, onde foi colocado Jesus, vai encontrar, você vai encontrar, He is alive. Ele está vivo. Aleluia. He is alive. Até hoje. He is alive. Trabalho de inglês, me dá para o He is alive. Glória a Deus. Ele está vivo. Amém. Ele está vivo. Ele está vivo. Mas apaixonava-se na matéria, porque Jesus estava morto.
Senhor ficou 40 dias aqui na terra e depois foi para o céu. Aqui vai a Susumu, a ressuscitar logo, vai engraçar. Assim falava o dia depois. Mentira. Ficou 40 dias. E fez muitos milagres aí, depois foi embora. E quando ele foi, sabe o que ele fez? Deixou, veio o Espírito Santo. É por isso que eu falei aqui. Tudo que está na Bíblia é profético. Diga, é profético. Tudo que está na Bíblia é profético. E, para outra coisa, o profeta Elias disse como? Se eu ir, vai descer o quê? Se eu subir, vai descer a minha capa, não é isso? Se eu subir, a minha capa vai o quê? Vai descer. Agora, aquilo era ato profético, que Jesus, ao subir, o manto do Espírito Santo vai descer. É por isso que tudo que está na Bíblia, que está na Bíblia, é profético. Quando mataram aquele cordeiro, colocaram onde? Na porta. O espírito de morte não conseguiu entrar. Agora na Bíblia, quem é a porta? Quem é a porta na Bíblia? Jesus. Eu sou a porta das ovelhas. As minhas ovelhas ouvem a minha voz. Jesus é a porta. É por isso que você que está aqui, só para falar meu segredo. Você que está aqui, antes de você dormir, você precisa dizer. Precisa dizer: Deus, eu estou a declarar segundo a autoridade que você me deu. Todo feiticeiro que tentar entrar pela minha porta possa encontrar a porta em nome de Jesus. Posso falar mais aqui? Lá na minha zona, onde eu estou agora, existe uma dona, já não fala comigo. Nem eu juntei, nem pedi fogo na casa dela, nem pedi sal, mas ela fala comigo, porque eu falei: todo feiticeiro, feiticeira, que tentar entrar nessa porta aqui, ou nesse quarto aqui, tem que ver anjo com espada de fogo, tem que sair da parede aqui. Agora ela veio e encontrou até a minha assistia, afinal, o problema é bituma. Não é bituma? Quem estava aqui quando eu falei para o seu filho Neto? Dizer que eu, nas noites, não tiro dinheiro. Quem estava aqui? Estava, né? E Marcelo não estava? Marcelo estava. Mas nada a ver com você. Não paga. Ele não usa dinheiro assim. Nem porque ele me chuma, tá? De ter uma manga, ele paga. Não paga dele mesmo. Aí o Bruxelas para essa minha, essa dinheiro, 18 horas. Não paga para 15 horas, agora 18 horas. Não paga. Não usa dinheiro, ele paga com você. Eu vou na beira mal de Admes. Não paga dele, mas nem porque ele me chuma, né? De ter uma mamãe, papai, acabou o dinheiro que é você. Daí ele foi. E ontem, foi ontem, né? Que hora mais ou menos aqui de Massanha? 6 para 7. Foi 6 horas para dar com ele, que ele chegou. 6 horas, vai de agora, de logo com ele, já. Você é menino, acho. Para você, menino, passa. Tem uma pessoa, uma, já não fala comigo, nem com Tigana, nem com ter criado, nem pita essa comunica grave. Nem bom dia, nem boa tarde, nem boa tarde, nem boa tarde. O passa a servir, porque na pule, vai tentar para a minha. Por causa de quê? De Jesus. Por que Jesus morreu por mim? Morreu para nos dar autoridade. Diga autoridade. Diga autoridade. Você sabe por que polícia te exige de ir? Porque ele tem autoridade do Ministério do Interior. É por isso que a polícia sem fardamento não copia. Mesmo militar, sem fardamento, não copia. Orgulhiza. Agora, você, com gravata, sem gravata, descalço, com sapato, calças rasgadas, ainda tem autoridade, diabo não copia. Existe pessoa que não sabe ler nesse.
segundo, analisando o meu nível acadêmico e segundo a questão que me foi outorgada e aquilo que aprendi na Universidade Eduardo Mondlane, a resposta é mais ou menos dois. Agora, presidente, agora já vou falar fundos, agora mais um, dois. Agora, segundo, é por isso que existe pessoa que não sabe ler nem escrever, mas o diabo assancopa. Mas tem pessoa que sabe ler e sabe escrever, mas o diabo se cabaça. Precisamos reconhecer o sacrifício de Jesus. Não estou falando desse Jesus que você assistiu. Estou falando de Jesus que está lá e que está a voltar para levar você e eu, para estarmos com ele para sempre. Aproveita essa noite aqui, orar, falar com ele. Aproveita essa noite para falar com Jesus. Mentre comuna, ora, ele já te ouviu. O mais importante da oração não é você ouvir Deus, é Deus te ouvir. A maioria que diz que ele não vai chamar ninguém, irmão. Não vai chamar ninguém. A não ter a parte em que nem se continuou lá o poder. Amém. Glória a Deus. Que prazer. Ele para um moço da mala, para um moço da mala, que passa bem a três bacana que nem. Amém. Agora, aproveita fazer isso. Faça de conta que ninguém está te escutando. Faça de conta que ninguém está aqui. Somente você e Jesus que sou. Orar. Aleluia. Faça de conta que você e Jesus que sou estão aqui. Porque é Jesus que veio nos dar a nova aliança. Jesus disse, os apóstolos disseram no livro de Hebreus 8:9. Diz que está chegando o tempo em que Deus vai fazer uma nova aliança com o seu povo. Não a aliança que ele fez com vocês, mas a aliança que vai custar sangue. A aliança mais bonita não é que está no meu dedo. A aliança mais bonita é a aliança que Jesus Cristo nos deu com seu sangue. É por isso que Santa Ceia, vinho ou vanta, ou não sei o que você dizer, em nome do sangue de Jesus. Esse é o sangue de Jesus. Desiroba já. Já é o sangue de Jesus, não tem como. Aquele pão está na pastelaria. Se você dizer, é o corpo de Jesus, em nome de Jesus, já não é mais pão. Já não é mais pão, já é o corpo de Cristo. É por isso que você dizer, em nome de Jesus Cristo, as coisas vão acontecer. Precisamos buscar. Você não pode vir dormir e vir só ligar aqui. Precisamos orar. Aleluia. Amém. Fica de pé em nome de Jesus. Precisamos valorizar o sangue de Jesus. Você viu psicopatas, situações que Messias passou. Isso que aconteceu não se compara com a realidade que Jesus viveu naquela cruz. As mulheres a choraram. As mulheres a chorarem. Discípulos a negarem. Posso lembrar mais aqui? O verdadeiro discípulo não é visto no tempo de Mateus. My God. Até as naus dessa cancela, me deu por hoje, amigo. O verdadeiro discípulo não é visto no tempo de alegria.
estamos aqui no nascimento. Consegue ver quem é teu amigo? No falecimento, há de ver quem é teu amigo de verdade. E no sofrimento. Nascimento, falecimento, sofrimento. Você há de ver quem é teu amigo. Vamos tirar 20 medicais, senhor. Ajudar aquele irmão aí. Mas em casa dele nunca dorme a fome. No tempo de sofrimento, há de ver quem é teu amigo. Quando vocês tiverem sofrimento, há de ver quem é teu amigo. É por isso que vocês que estão aqui, vocês conseguem ver quem é meu amigo, quem não é meu amigo. Não confunda amigo com pessoas que andam contigo. De próximas, muita gente andava com Jesus, muita gente. Mas Jesus no monte de transfiguração levou quantos? Poucos, três e só. João, Tiago, mais o quê? Pedro. Recebe se ficar embaixo aí. O que significa isso? Amigos te revelam segredos. Conheci, aliás, pessoas que andam contigo, lembra você revelar segredos. O problema é que agora a gente tinha revelar segredos pesados. O problema de muita gente é revelar segredos para pessoas que andam com eles. Todo aquele que anda contigo é teu amigo. Chora, diz assim, Paulo, eu não é cara. Nem todo lugar que você fica é bem-vindo. Nem todo aquele que tira dente também está tirado dente. Sabe por quê? Posso revelar mais aqui? Sabe por que o navio começou a afundar? Você sabe por que o navio que estava Jonas começou a afundar? Antes de Jonas entrar, o navio não afundava, certo? Diz o Otávio, antes de Jonas entrar, o navio afundou? Não. Por que o navio começou a afundar? Porque tinha Jonas lá dentro. É por isso que às vezes as nossas vidas estão a afundar, porque colocamos Jonas lá dentro. Jonas são pessoas que estão a fugir do problema dentro da sua casa ou no seu barco. Você abre a porta, ele, o problema dele, vai entrar junto. Problema dele, vão te trazer problema e vão te gerar graves problemas. É por isso que quem você coloca dentro da tua casa. Cuidado com aquele que você diz que é amigo. Quem vendeu Jesus não foi pessoa de longe, foi pessoa de perto, pessoa que comia com ele. O próprio Jesus diz, aquele que colocaram comigo no prato é esse mesmo. Aí você vai dizer, sou eu? O imbu sou eu? Sou eu? Paragundine? Paragundine, sabe? Traidor se faz de muito inocente. Traidor, cuidado com traidor. Cuidado com traidor, se faz de inocente. Você sabe por que Jezabel conseguiu fazer Sansão revelar segredos? Porque deu manipulação. De próximas. Salomantina, de próximas. Dalila começou a usar manipulação. Sansão, sou tua esposa, eu. Pra me esconder segredo, pra quê? Você não me ama. Vai dormir na sala, vou dormir no quarto. Sansão, não pode ser assim, você. Sansão, você vai dar nem de machar. Vou sacar ele já. Ai, me dá no segredo, branca, manipulando. Sim, sim. Mas já manipula já. É por isso que tem esposa que usa a arma de manipulação. Não agora quando com leite, não te agora separado, mano. É manipulação isso. É manipulação. Precisamos parar com isso. Pai, meu quando tu está aí, para no leiro. Mas se não está casado, pai, não é manipulação. Toda pessoa que usa manipulação está sendo usada com o diabo, cuidado. Cuidado com manipulação. Ah, mas você quer nem. Ainda sei, mas já vou entender já. Uma imagem inteira. Só para não dar nada dessa. Manipulação. E para na casa, cara, para ah, não pode aqui daí, pegar aqui daí, beber, não pode desaguardar, meu irmão. Não pode dizer. E veio. Não podemos.
podemos usar a arma da manipulação. Aleluia. Não podemos usar a arma da manipulação. Se vocês não fazerem isso, não vem mensagem. Manipulação. Jezabel. Aliás, Dalila, essa pessoa aqui, Dalila. Manipulação. Sabe por quê? Ah, Sansão, você também é uma manipulação. Pode dizer mal, é. De pai de ser grande, mas eu por isso, ué. De cara pegar uma. Manipulação é assim mesmo. Manipulação, a pessoa se faz de vítima, em vez de do coração, Deus está pensando outra coisa. Nunca manipule as pessoas. Nunca manipule as pessoas. Manipulação é um pecado muito grave que muitos cometem. Agora, se está aí, irmãos, não podemos usar manipulação. Manipulação é um erro. Louvado seja Deus. Fica de pé, queremos orar. Quem não ficar de pé está com o demônio. Vai ficar de pé. Quem não ficar de pé está com o demônio. Já falei aqui, quem não ficar de pé está endemoniado. Porque como não ficar de pé? Queremos orar aqui. Queremos orar. Queremos orar. Estamos nessa noite da paixão de Cristo. Jesus morreu para te dar autoridade. Jesus morreu para abrir os céus. Antigamente, sacerdote tinha que levar o teu sacrifício, dizer: Deus, aqui está e não esteve, fez isso, mas isso, estamos a entregar este. Mas quando Jesus morre, o véu rasga. Aí dá acesso. Você pode dizer: Deus, eis-me aqui. Pai, eis-me aqui. Pai, eis-me aqui. Deus, eis-me aqui. De dia e de noite. Jesus, quando ele morreu, ele nos devolveu a autoridade que nós tínhamos perdido quando Adão pecou. Jesus morreu para nos dar domínio. Domínio, como diz ele? Domínio. Todo cristão foi dado domínio. Ah, assim não sabe entender nada. Domínio. Tá bom, só para você entender. Só na fresca, ela saca, ela não saca. Mas se puder ficar muito melhor, você diz: do que saca, do que bairro. Domínio. Domínio. Jesus morreu para nos dar o quê? Domínio. É por isso que todos estamos aqui, temos domínio. Domínio para dominar. Dominar não é pisar. Dominar é exercer autoridade. Quando Jesus disse como? Eva, Adão vai te dominar. Não quer dizer que vai te pisar. Quer dizer que a mulher tem que submeter-se. Submissão. O homem é cabeça, mas existe aquele que sabe dar a sua. Submissão. Domínio. Jesus morreu para nos dar vida eterna. Jesus morreu para nos dar a unção de conquista. É por isso que você pode ir no Brasil, você pode conquistar lá. Não estou falando para conquistar mulher. Na mala da pessoa com autorização, já ninguém nessa fama tem que usar de conquista, irmão, o Natalianchum é vão para conquistar, conquistar território, conquistar aquilo que Deus preparou para você, conquistar os territórios que o diabo tinha levado. Davi tinha um salto de conquista, Davi tinha um salto de domínio, por isso quando ele dominou sobre os filisteus, logo as coisas saíram. Precisamos disso. Precisamos, diga comigo: Senhor meu Deus, neste dia, ouvir a tua palavra. Diga: Senhor meu Deus, meu Pai, nesta noite, ouvir a tua palavra. Diga: Senhor Jesus, ouvir a tua palavra. Hoje eu sei, pelas tuas pisaduras, fui sanado.
castigo que me dá a paz, o Senhor levou. Diga a morte que era para mim, o Senhor levou. Diga, o Senhor morreu a minha morte para eu viver a tua vida. Diga, o Senhor se fez de miserável no meu lugar para eu viver as bênçãos preparadas pelo Pai Celestial. Diga, o Senhor se fez de doente para eu receber a minha restauração, em nome de Jesus. Diga, Senhor meu Deus, muito obrigado. Eu reconheço o sacrifício que o Senhor fez naquela cruz de Carvalho. Diga, Senhor, morreu naquela cruz pelos meus pecados. Diga, Senhor Jesus, perdoa-me em nome de Jesus. Diga, Senhor Jesus, eu te aceito como meu Senhor, o meu Salvador. Diga, Senhor Jesus, aceita minha vida. Aceita minha vida. Aceita meu coração. Em nome de Jesus, como o teu filho. Em nome de Jesus. Diga, Senhor meu Deus, eu reconheço que sou pecador. Em tua presença, o Senhor me amou e entregou seu filho unigênito para morrer naquela cruz que era para mim. Mas o Senhor perdoou. O seu filho se fez de maldição para levar a maldição que era minha para me dar a bênção. Diga, Senhor Jesus, eu reconheço e eu aceito esse sacrifício que o Senhor derramou o seu sangue naquela cruz. Diga, nessa noite, eu recebo, eu aceito esse sacrifício em nome de Jesus. Em nome de Jesus, diga, Deus, hoje eu sei, tenho acesso, livre acesso para orar, para te buscar. E nessa noite, nessa madrugada, quero orar, quero falar contigo, Pai, em nome de Jesus. E outra coisa, Jesus morreu para te dar o privilégio de você ser filho de Deus. Aleluia. Canta comigo. Eu não sou mais escravo do medo. Eu sou o quê? Filho de Deus. Eu não sou mais escravo do medo. Eu sou filho de Deus. Sim. O rosto
não ler, não meditar neles. Ah, diabo, diabo, meu irmão, se indigna, ele vai continuar no mundo. Tá bem, passarinho, quem fez irmão agora? Você é irmão de passarinho, então. Ah? Matica, ela aqui na bala de mulum, agora de uma bala de tica, então. Você é filho de Deus. João 1, 11, 12. Você foi dado poder e autoridade de ser o quê? Filho de Deus. Gálatas capítulo 4, 4 até 8. Diz que quando chegou certo tempo, Deus enviou filho dele, chamado Jesus, para morar em nosso lugar, para nos dar o privilégio de ser chamado filho de Deus. Por isso você não é bicho. Pai,
nos rendemos na tua presença. Nós rendemos em tua presença. Rendemos em tua presença. Pai, nós rendemos em tua presença. Pai, nós rendemos em tua presença. Haja tua glória, haja tua graça. Rendemos em tua presença. Pai, abra o som. Pai, levanta. Sobre a divisão. Pai, levanta. Mulher a divisão. Pai, levanta. Homem a divisão. Pai, levanta. Levanta para a graça. Levanta. Aperfeiçoa. Capacita. Revela. Encha para a glória. Encha para a graça. Encha o Santo Espírito. Encha o Santo Espírito. Encha. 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 Em nome de Jesus. Pai, que entramos agora. Todos os altares de bruxaria. Todos os altares de bruxaria. Todos os altares de encantamento. Todos os altares de feitiçaria. Estamos a quebrar agora. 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 Nós estamos a falar. Doença sai. Doença desapareça. Enfermidade desapareça. E fraqueza. Fracasso. Sono. Desapareça. Toda a essência de ânimo. Desapareça. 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 Só tem parar. Só tem cantar. Meu Deus, meu Pai. Se existe feiticeiro. Se existe abuso. Se existe altar. Se existe inimigo. Que se levanta contra as nossas vidas. Seja destruído. Em nome do Santo Jesus. Pai, se existe. Se existe parceiros. Se existe que você quer. Puxa, tentado prender, mas morado agora, seja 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 destruído agora. Declaramos, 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 declaramos. Seja livre agora, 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 seja tocado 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 agora, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome do Santo Jesus. Eu repreendo e rejeito, restauro, que é peço, Senhor, que é peço, Senhor, que é peço, Senhor, que é peço, Senhor, glorificamos a minha graça, seja conosco, seja conosco sempre. Pai, nós dependemos de ti, dependemos de ti, dependemos de ti, uma glória. Pai, nós entregamos cada casa, cada homem nesse lugar, cada irmão, cada irmão, cada mãe, cada pai, em tua presença, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Thank you.
Oh,
sono. But other, there is now a famous big after the sun. After the sun. Corpo de vestimar, morrer para ficar 10 ou 11 horas. Antes de ficar às 6 horas, aí depois o cara chega, não. Caiava no mundo para vestimar. Mas o corpo de vestimar, morrer para ficar 10 ou 11 horas. Corpo de vestimar. 21 horas. 21 horas de corpo. 21 horas. 6 horas até 21 horas. Antes de ficar cheio. Corpo. É para finalizar a live. Corpo.